what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. E aí, beleza? Olha, a missão número 2, é do meio. Ok, pegou a minha arma. Ah, não. Calma, calma. Ficou só com 9 de vida. Em graça. Já não deu pra me matar os 8, né? Então vamos assistir o vídeo. Vídeo. Coleta. Por que não?
Faz igual o Chuck Norris, dá um joinha. Valeu!